Como fazer uma geladeira funcional no Craft? Coloquem um ejetor virado para cá e dentro dele vão colocar um alimento que vocês quiserem. E aqui vocês vão colocar um bloco de ferro ou qualquer bloco que vocês quiserem. E aqui vão colocar uma porta de ferro e aqui vocês vão colocar um bloco, algum bloco que vocês quiserem para colocar o botão. E em seguida vão colocar redstone aqui em cima do jeito eu vou colocar mais redstone. E pronto, a geladeira está pronta. Agora vamos testar. Vamos lá. E funciona, hein?